O que se espera da Fiergs nessa nova gestão é o protagonismo dos empresários, das entidades empresariais. No Brasil, nesses últimos anos, os empresários, nós empresários, ficamos trabalhando demais, esquecendo o lado político. E esse momento acabou. Esse momento hoje exige que toda a sociedade e todas as entidades participem, como nunca, das decisões desse país. Então, é chegado esse momento, eu acredito que com a nova gestão da Fiergs, isso será um dos temas principais, que é participar mais das decisões políticas. E eu tive a grande satisfação de receber o convite do presidente Petri para ser um dos vice-presidentes. Estou assumindo a vice-presidência exatamente representando o setor da construção civil aqui na Fiergs. E o presidente já nos deu carta branca no sentido de montar o comitê da construção, que é para apoiar os sindicatos naquilo que a Fiergs, que a Federação das Indústrias, através do Senai, das escolas do Senai ou do SESI, possam apoiar melhor os sindicatos e as empresas do ramo imobiliário gaúcho. Presidente Ricardo Cecel, podemos dizer que o mantra hoje é reforma, reforma e reforma? Exatamente. O Brasil precisa dessas reformas. Já aprovamos a terceirização, aprovada a semana retrasada e sancionada semana passada a reforma trabalhista. A próxima reforma é da Previdência, vem a reforma tributária e provavelmente a reforma política. O Brasil precisa passar por isso. A reforma trabalhista é da época da Segunda Guerra Mundial, de 40. Na época que era telefone daquele tradicional, e o mundo mudou, as relações mudaram e ela precisava ter uma atualização, ela não é uma reforma completa, mas é aquilo que vai pelo menos dar uma possibilidade do empresário contratar o seu funcionário com mais tranquilidade, que hoje é um risco contratar um funcionário. O risco de um passivo trabalhista absurdo, né? Com essa nossa legislação, com a nossa justiça do trabalho absurda, né? Então, eu acho que com isso deve aliviar um pouco e dar mais segurança na contratação. Eu tenho total certeza que deverá aumentar a contratação de funcionários. E segundo passo, o Brasil tem que se tornar mais competitivo, né? Porque o mundo globalizado não perdoa. Não, o Brasil, passando por essas reformas, e o ano que vem temos a eleição, vamos escolher com bastante critério todos os candidatos. Eu acredito que deverá ter uma grande renovação na Câmara Federal Brasileira, né? Aqui na estadual, na Assembleia também. Precisamos botar nomes comprometidos com o país e não com o umbigo de cada um. Posse hoje do novo presidente da Fiergs, Gilberto Porcello Petri, um momento histórico, emblemático e emocionante para o estado do Rio Grande do Sul, um homem que, muito mais do que uma história construiu, pelo seu currículo hoje chega à presidência da Fiergs, que orgulha tantos os gaúchos e os brasileiros. Bom, uma honra ter sido escolhido pelos meus companheiros, né, a unanimidade para presidir a federação. Essa casa tem 80 anos de história, já teve 42 gestões, e todos os presidentes que aqui passaram a honraram, né? Então, para mim, é uma grande honra, uma grande satisfação estar assumindo essa presidência. Presidente, é pela Fiergs que se passam as grandes transformações da economia, do agronegócio, dos grandes business, dos grandes players passam por aqui. É, todos passam aqui, né? Nós procuramos trabalhar no sentido de defender a iniciativa privada e as indústrias, né? Essa é o nosso trabalho. A FEComércio faz o trabalho dela na área de comércio e serviço e nós fazemos para a indústria, né? Mas realmente, grandes transformações passam aqui. E nós pretendemos continuar auxiliando ao Estado a se desenvolver através do crescimento das nossas indústrias. Uma mensagem para os seus pares e para os gaúchos. A minha mensagem, os meus pares me conhecem das reuniões de diretoria, é a defesa intransigente
do empreendedor, aquele que arrisca o seu patrimônio contra tudo, visando a gerar um emprego. Existe uma certa, às vezes, o pessoal não entende, porque as empresas, né, dão lucro e tal, mas se não houver lucro, não tem novas empresas, não tem novos empregos. Tem... Esse é o crescimento. Tributos para satisfazer os gargalos da sociedade. É, os tributos que são necessários, talvez estão um pouco elevados, né? Mas que são necessários para manter uma máquina pública para gerir o país, só que não precisava ser na carga tributária que nós temos. Com, assim, 60% disso estaria muito bom. Presidente, o pessoal comenta que o Estado do Rio Grande do Sul, onde tivemos na semana passada no Prêmio Exportação, que da porteira para dentro, os empresários são extremamente competentes. Da porteira para fora, vão perdendo a competitividade. É, nós vamos perdendo a competitividade, né? Por causa que tem esses problemas de transporte, estradas, burocracia e tal. Isso aí dificulta isso muito, né? É, o Dr. Jorge Gerdau gosta muito de dizer que ele, nas empresas lá do Canadá, para fazer toda a parte fiscal, que ele tem 3 pessoas, que no Brasil ele tem 250. Então isso dá um tamanho, assim, mostra o tamanho que tem esse problema para nós, né? Então, realmente, se o governo ajudasse um pouco, a gente poderia ir bem melhor. Isso não atrapalhasse, né? Não, vamos dizer que ele ajudasse um pouco mais. Presidente, saúde e que o senhor possa colocar todas as suas ideias em prática aqui na Fieres, porque o Rio Grande do Sul está precisando de homens e líderes transformadores. Tá, muito obrigado, mas tu é um pouco suspeito, tu é meu amigo há muitos anos, tá? Mas eu agradeço muito as tuas palavras. Que o universo conspire a seu favor. Muito obrigado.